Laura, mi cerrado es este par. Laura, mi cerrado es este par. Anía, Anía. Mas aí tem que parar para ficar um pouquinho para 10 minutos. Três, dois, Del Carreto. Toque é duplo. Seis, quatro, Del Carreto. Vai acabar a primeira etapa, 15 segundos para o término. Vai voltando Del Carreto. Inicia o combate, segundo tempo. 8 Del Carreto. 6 Crolla. Thank you.
ponto para Del Carreto. 9-7. Dez-oito. Quais em 10? Passa à frente, 12-10. Doze-onze. Doble. 14-13. Quatorze. Ponto para Del Carreto. 15-14, vitória para Del Carreto.